Beleza, galera. Então vou começar aqui. Então hoje eu vim falar um pouco sobre algumas inspirações advindas de outra linguagem e um pouco de como eu tentei trazer isso para um pouco do mundo do Ruby em um projeto da Local Web que a gente começou a fazer. Apesar de não ter sido usado o Ruby, eu acabei aprendendo bastante coisa com esses novos paradigmas diferentes de outras linguagens. Então, minha primeira vez aqui no Guru SP. Tô aqui palestrando, acho que vai ser bem legal, tipo, é a primeira vez que eu venho no meetup do. Eu fui no meetup do Hanami, agora eu tô vindo nesse aqui e parece ter uma galera bem legal aqui. Então eu pretendo vir mais vezes, parece ser uma iniciativa bem legal. Eu atualmente trabalho na Local Web. Tem uma galera aqui que trabalha na Local Web, eu trabalho no time de Enterprise Applications. É um ambiente legal de trabalhar, bem descontraído, e tem uma galera muito boa lá. O Pote estava lá, saiu recentemente. Então, um pouquinho sobre mim. Meu nome é Gabriel Malaquias de Souza. Eu estou na Local Web desde 2015, na área de Enterprise. Eu nunca saí da área de Enterprise Applications. Eu fiz análise de desenvolvimento de sistemas na FATEC ZL. E eu tento manter o. FATEC ZL. Eu tento manter meu blog, que eu tenho tentado escrever coisas. Que eu estou aprendendo. Ultimamente eu tenho escrito mais sobre Hanami, MQTT e IoT, que está sendo uma saga que estou escrevendo. Se vocês quiserem dar uma olhada lá, tem tudo que eu vou falar aqui tem lá também. Se vocês quiserem dar uma olhada um pouco mais detalhada, está disponível. Então vamos lá. Começando, tudo tem que ter um porquê, né? Tipo, por que que eu quis começar com essa palestra, quis desenvolver algo novo, pesquisar algo novo? Então, basicamente, na Local Web, a gente ia desenvolver um sistema que ia tirar esses dados aqui do SAP, que foi essa Hightower. Então, basicamente, na Local Web, quando você faz um GET de qualquer coisa, de um cliente, quando você entra na sua central, quando você faz qualquer coisa, você batia no SAP. E a gente não queria isso. A gente queria tirar um pouco da responsabilidade do SAP, tirar, deixar só o que ele faz mesmo. Então a gente ia começar a fazer um novo projeto que seria essa Hightower, que ela ia armazenar somente os dados de clientes. A gente ainda está no desenvolvimento desse projeto, que seria um pouco da reengenharia dos sistemas, tirando as coisas do SAP, mas esse projeto já está entregue. Então eu não vou falar muito sobre o projeto, eu vou falar um pouco sobre o que eu pesquisei que poderia ser aplicado dentro de qualquer projeto, especialmente desse. Apesar de ele ter sido feito em Java, se ele fosse feito em Ruby, eu certeza que eu ia usar essas ferramentas. Então vamos lá. Essa tal que originalmente tinha monads, mas eu não quis colocar porque é muito difícil de explicar. Mas eu vou falar um pouquinho sobre injeção de dependência. Vou dar duas as opções basicamente que eu vi de Ruby para usar isso, que seria o auto-inject e o dry continue. E vou falar um pouquinho sobre o conceito de Circuit Breaker e usando um pouco da James Spotlight, que parece ser bem legal. Então começa aqui com um tweet do Ricardo Erminda Ruiz. Tipo, ele postou no Twitter, eu achei legal esse tweet aí, eu coloquei na talk. Tipo, alguma vez, tipo, é bem comum a gente ter um spect to new e retornar alguma coisa para a gente conseguir mocar o nosso modelo. Tipo, isso é uma droga. Mas tem uma forma de resolver isso e é isso que eu vou tentar falar. Então vamos falar sobre injeção de dependência. Não que, tipo, isso seja realmente novo, isso já é aplicado em várias outras linguagens. Mas ao longo do que eu tenho visto na comunidade Ruby, em pouco tempo que eu tenho trabalhado, tipo, eu raramente vi alguém usando. A gente tem um esquema de fazer injeção de dependências, mas não é algo externo, é algo dentro da aplicação. Então vamos lá. Então, para quem nunca viu, esse é basicamente uma figura, exemplo que simplifica um pouco o uso de injeção de dependência. Então, imaginando ali que você tem um controller, que você quer fazer uso do logger, então você teria um injector que saberia a implementação daqueles loggers. E ele criaria a instância daquele logger quando você precisasse dentro do controller. É mais ou menos. E os dois herdariam dessa interface aí.
É um exemplo um pouco de um ML, mas, enfim, eu acho que é um pouco didático. Então, a primeira linguagem que eu aprendi, tipo, na faculdade, assim, que eu comecei a mexer foi Java. Eu sei que, não sei como a galera vê isso, mas, enfim, eu acho uma linguagem legal. E eu tenho usado em alguns projetos pessoais, um pouco do Spring. Tem essa notation em @autowired, que é, tipo, é algo muito consolidado na comunidade Java, injeção de dependência. E é bem legal usar isso aí, porque você faz aquele injector meio que implicitamente, mas você faz injeção de dependência. Depois, para testar, fica bem fácil. Então, um exemplo aqui, criando uma classe, que cria um artigo, você teria no Java mais ou menos isso aí. Se você fosse criar uma classe, você ia depender, por exemplo, do repositório, uma classe de exemplo, não? E no construtor você teria o @autowired, e aí você injetaria o seu repositório. E aí, a partir daí, você poderia usar em qualquer dos outros seus métodos, você poderia usar o seu repositório ali, e ele já estaria instanciado sem fazer uso do new. Eu já vi bastante a galera fazendo isso aqui no Ruby, que não é bem legal, porque no teste você pode passar o repositório como mock, se você quiser fazer um teste unitário, mas é bem legal, só o único ponto é que você não consegue, você não faz uso de um cara que injeta, você está injetando manualmente a sua dependência. Então, navegando pela internet, eu acho que no ano passado, eu achei esse Dry Container. O DryRB é um conjunto de ferramentas, depois eu vou mostrar um pouquinho no site. Mas esse Dry Container, ele faria o registro das suas dependências. Então, para ilustrar esse exemplo aqui, daria para transformar mais ou menos isso aqui. A gente teria um cara que seria um container do blog ali. A gente teria que registrar o comando do create. E a gente teria uma constante no nosso... Isso aqui poderia ser dentro do initializer, tá? Tipo no Rails. E a gente teria uma instância ali do container ali no auto-inject. Para usar isso aqui, daria para dar um container.resolve. Só que tem outra ferramenta que pode ajudar a gente. Seria esse carinha aqui. Esse carinha aqui, o que ele faz? Ele basicamente ele tem uma interface junto com o Dry Container que faz com que você consiga injetar os seus objetos da mesma forma que você faria, por exemplo, no Java. Então ele já reconhece, ele pega o identificador e já instancia uma instância para você. Como fica, o exemplo ficaria mais ou menos assim. Você faria o seu include do seu repositório, por exemplo, e aí você faria um call, que seria uma chamada, sei lá, poderia ser um save, qualquer coisa ali. Mas é só mais ou menos para ilustrar. Aquele método ali, o repository dois pontos, ele criaria um método dentro da classe para você usar. E aí você poderia injetar tranquilamente os repositórios sem fazer aquele expect new. Então, beleza. Comecei lá com... Beleza, como é que eu posso testar isso agora? Tipo, fica difícil? Como é que fica isso aí? Aqui. Então, por exemplo, você teria no seu teste uma que passar o seu double ali, por exemplo, e ali você poderia fazer o seu stub de que você quisesse ali. Isso eu tô falando de teste unitário, teste de integração, ele resolve automaticamente e beleza. E aí você teria o seu objeto com o seu stub dentro sem fazer aquele expect new. Isso aí, pra mim, ajuda bastante nos testes. O DryRB é tipo um conjunto de ferramentas bem legal. Eu gosto de bastante ferramentas que estão aí. E eu, como cara, eu tô vendo bastante que tipo, eles estão fazendo muita coisa, cara. Muita coisa nova do Ruby, eles estão fazendo também. Enfim. Mas vamos falar sobre outras coisas. Sei lá, TechPix. Não, né? Vamos falar sobre o segundo assunto. Vamos falar um pouco sobre Circuit Breaker. Eu fui na QCon do ano passado. A QCon tinha bastante assunto, bastante gente falando de Java e do Hystrix, com o OSS do Netflix. E uma das ferramentas que eu vi foi o Hystrix.
Ele é uma opção para fazer circuit breaker. A gente já usa na local web dentro de uma aplicação chamada Murray, que é basicamente um cache, mas ele dá suporte a uma degradação mais suave. Se, por exemplo, se uma aplicação que você pensando em microserviços, se uma aplicação começa a dar timeout e você depende daquela aplicação, você não vai ficar querendo chamar toda hora aquilo ali, porque nunca vai sempre degradar a aplicação. Então, uma opção que você poderia fazer é usar o Hystrix e, sei lá, se você der um timeout, você responde com fallback. Mas vamos ver aqui mais ou menos como funciona isso no Java. No Java, a gente teria um Hystrix Command e a gente teria que estender o Hystrix Command ali e a gente teria o método run. Esse método run ele seria a chamada, por exemplo, para a nossa API externa que está com problema. E caso ela der, tem parâmetros configuráveis, mas caso ela der muito problema, eu posso retornar direto o fallback. E é mais ou menos assim que funciona. Então, tipo, se tá tudo ok, ele vai chamar a minha função, tranquilo. Se começar a dar muita merda, ele vai chamar o fallback. Então, aí depois disso, eu comecei a pesquisar sobre algumas opções no Ruby. Eu dei uma olhada nessas quatro aí. Eu achei legal, eu usei um pouco o CircuitBox para testar e eu achei bem legal, só que eu acabei usando para fazer meus testes mais ou menos essa aqui. É uma ferramenta legal de um cara que está estudando muito Haskell. Olha aí. Ele está usando bastante Haskell e ele fez essa lib de um jeito bastante funcional. Eu dei uma olhada no código, mas ela dá um suporte legal para algumas coisas e eu vou ter, e o conceito dela de semáforo é bem legal. Então, como funciona? Nessa lib você tem o conceito de semáforo. Então, quando sua aplicação, quando sua chamada está ok, ele sempre vai ter uma luz verde que ele vai chamar toda hora. Se a sua chamada começar a dar muito problema, por exemplo, timeout ou estourar muito erro, ele vai ficar sempre no vermelhinho e eu tenho um estado amarelo que fica, que é o intermediário, que ele fica, por exemplo, aguardando e a próxima chamada ele vai determinar se ele vai para verde ou ele vai para vermelho. Eu fiz mais ou menos um diagrama aqui de como funciona. Tá lá no blog, depois se vocês quiserem dar uma olhada, é mais ou menos isso. Mas é basicamente assim: se você tem um bloco de código, ele está verde, ele vai executar e beleza. Se ele está amarelo, a próxima chamada vai executar e vai retornar, vai virar verde ou vai virar vermelho. E o vermelho ele sempre vai ver um cool-off time, que é o período que ele fica esperando a API se recuperar, e depois ele volta para amarelo ou retorna sempre fallback. Então, eu vou mostrar aqui um exemplo aqui usando a gen, o Stoplight. Então a gente criou uma lambda ali, que seria um Hello World, e essa lambda sempre vai dar sucesso. E aí quando eu crio uma luzinha ali, chamada exemplo, e dou um lambda call, ele vai ficar mais ou menos desse jeito aqui. Quando eu der um run, ele vai retornar Hello World, e beleza. E a cor tá sempre verde. Agora, tipo, e qual é o comportamento se ela der problema? Então eu criei um ponto, ele tem um ponto fallback ali que retorna uma mensagem fallback e o tempo que ele vai esperar para retornar para amarelo. Então fica mais ou menos assim: quando eu dou run, ele vai retornar, vai executar uma vez, vai dar fallback e aí ele vai ir para red e beleza, eu vou esperar uns 3 segundos ali, ele vai retornar para amarelo. E aí a próxima chamada vai determinar se ele vai para vermelho ou ele vai para verde. O Stoplight ele tem suporte também à memória, a vários tipos de memória. Um deles é o Redis, a gente usa bastante na local web Redis, então foi uma opção de teste que a gente colocou o DataStore como Redis. E beleza, setando um novo cliente de Redis, ele vai salvar os dados dos semáforos dentro desse Redis. Porque se você salvar em memória, você vai ter só uma máquina com aquele estado. Então não é muito legal. Mas beleza. A gente pode usar o conceito de comandos
como se fosse o Hystrix, da mesma forma, ou pelo menos parecido com isso. Eu fiz um código de exemplo aqui que eu acho que dá. Então, para criar um comando, a gente teria um fallback, ele sempre vai retornar um artigo vazio, aqui no exemplo. O find ali, ele pode retornar uma exception. Ali eu coloquei um método chamado, esse método custom error handler, ele vai, como a gente, no caso a gente fez o teste com Rails, se der um not found, eu não quero que ele seja considerado um código de erro. Eu quero que ele seja considerado um código válido. Então, uma alternativa só para testes é fazer assim, e ele vai continuar funcionando mesmo se ele não vai considerar o not found como um erro que quebraria a minha aplicação. Então, para criar mais ou menos um comando de find, a gente teria o identificador ali, e a teria chamada find, teria que responder como fallback, e teria a função lá de handler do erro. É mais ou menos, o código fica mais ou menos assim. Tem muita coisa para explicar. Acho que a Jamie é bem explicativa. Um negócio bem legal que eu achei, que eu descobri usando essa Jamie, são os notifiers. Ele imagina que, por exemplo, a sua aplicação está estourando um monte de erro e você quer ser notificado. Você não quer só o erro, sei lá, tá lá estourando, mas ninguém sabe. Ele tem uma opção também para dashboard, que é bem legal também, mas esse eu achei bastante customizável. Então, por exemplo, ele tem vários notifiers já implementados dentro do Stoplight. Um deles é o Bugsnag, outro é o HoneyBadger, e tem, eu não lembro quais são mais, mas tem vários. E também outra forma de fazer é você criar o seu. Sei lá, você quer ser notificado por e-mail, você quer receber de algum lugar isso, você pode criar o seu somente implementando esse método notify e estendendo o base. E aí, no caso ali, ele dá um puts com a minha cola, com o meu status da luz. E para adicionar, por exemplo, esse notificador, seria mais ou menos isso. Você passaria um array para dentro dos notificadores default. Beleza. Então, mas a mensagem que eu gostaria de passar não é muito sobre as gems ou o que eu pesquisei. É mais sobre o que eu gostaria que a galera fizesse bastante. É tipo, vamos sempre pesquisar as coisas, manter-nos aprendendo coisas que eu achei muito legal. Tipo, só por ter pesquisado isso, eu já aprendi muita coisa. Então, tipo, se todo mundo pesquisasse sempre, eu acho que a gente continuaria tendo uma comunidade bem bacana. E é isso que eu tenho focado. Também, a gente sempre tem maneiras diferentes de construir software, mesmo em Ruby. A gente tem o Trailblazer, a gente tem o Hanami, a gente tem o DryRB, que são gems e frameworks que estão tentando ir em uma maneira diferente. E eu acho bem legal esse jeito de pensar, de sempre buscar o melhor. E é basicamente isso. Perguntas? Ah, não dá pra levar. Ninguém? Alguma pergunta aí? Como é que você falou lá que ele tem várias ferramentas? O que você gostou mais? Então, tinha o Monads. Tinha o Monads lá, o Dry Monads. Que ele é a base pro Dry Operation. Que é bem parecido com o Trailblazer Operation que o senhor ali falou. Só que ele é construído basicamente com Monads. Então eu ia tentar explicar esse, mas é muito complexo. E ele serve basicamente para operations. Então, por exemplo, você pode definir uma operação que esse conceito de operação, ele, pelo que eu vi no DryRB, pelo menos foi inspirado pelo F#. Então imagina que, sei lá, a operação está dando problema. Você pode criar um caminho de sucesso e pode criar um caminho de falha. E ele vai passar para frente esse conteúdo através de monads. Então, por exemplo, você fez uma chamada de um objeto. Aquele objeto deu falha. Em vez de você retornar, sei lá, falha, você pode escrever um método failure e passar esse objeto com falha e lá você tratar do jeito que você quiser.
Mas aí o lucro todinho é feito em monads, aí é meio complexo. Mas é, tem esse aí, tem o Dry System, que é a base para eles fazerem o Dry Web. Tem, cara, tem o Dry Validations, que é a base pro Hanami Validations. Tem muita coisa legal lá, tipo, tem uns caras muito bons. Tem um cara do ROM que tá trabalhando no DryRB, tem muita galera boa trabalhando em cima desse código aí, eu acho bem legal. Inclusive, só um parênteses, o Hanami tem o roadmap da versão 2.0, eles vão passar a utilizar vários componentes do DryRB. Sim, sim, eles, na versão 1.0 eles já usam o Dry Validation já. E como o cara que fez o ROM tá trabalhando diretamente com o DryRB, é bem provável que os dois mesquem as coisas. Apesar do cara que fez o ROM e tá fazendo bastante Dry, ele não tá no Hanami, eles conversam bastante. Eu acompanho o chat deles lá e eles trocam bastante ideia. Mais alguma dúvida? Projeto lá que vocês estão usando o Dry Validations? O Dry Validations não. A gente tá tentando começar a usar o Dry Auto-Inject, mas como a gente tem bastante, a gente tem alguns projetos que já tem esse esquema de injeção de dependência, a gente tá esperando só o próximo, mas o Dry Validations diretamente não. A gente tá usando lá no... Começou a usar isso lá no email marketing lá. Boa. Aí, da hora. Facilita bastante o Dry Validation. Viu? Legal. Boa, é isso aí, galera. Valeu.